Legal, estamos de volta com o nosso Galeria Clipe. Hoje é dia de Sexta Fora. Chegou o bloco, na verdade, esse aqui que a gente vai bater esse papo maneiro com um cara chamado Felipe Valente. O Felipe Valente, como eu explicava no início do programa, é dessas pessoas muito bacanas que surgem no nosso meio, na verdade, que tem, na verdade, uma carreira, mas que, fruto da oportunidade, daquilo que Deus proporciona de tempo, começam a aparecer no nosso meio. Ele vem fruto de um selo, que é o selo do Leonardo Gonçalves, que é chamado LG7. Leonardo Gonçalves começou a perceber que pessoas o procuravam, principalmente através de composições, ele que tem um primor em selecionar seu repertório, e ele percebeu que vários talentos no nosso meio iam surgindo de uma forma assim muito preciosa para perto dele. E ele surgiu com essa ideia de ter um selo chamado LG7, do qual ele foi e fechou contrato com a Sony Music, onde ele é distribuído pela Sony Music. Nesse selo você tem os Arrais, que é o lançamento dele, você tem o Estevão Queiroga, você tem o Gabriel Iglesias, todos do selo LG7. E mais um desse selo é o Felipe Valente, esse que a gente vai bater esse papo muito bacana no nosso quadro Sexta Fora. A característica do Felipe é um cara assim, rock and roll, você vai ver a aparência dele meio rock and roll, mas tem uma coisa de baladas, de canções muito bonitas, de um teor reflexivo muito profundo, que é até a característica de seleção de repertório do próprio Leonardo Gonçalves. Então, a partir de agora, você confere por aqui no nosso Sexta Fora super especial, começando o ano de 2017 com novidades bacanas. A gente vê Felipe Valente, a gente gravou isso na festa da Sony. Então, você vai ver a ambiência e tal de grandes lançamentos da Sony, vai ver um drop lá da Boas Novas, a galera falando e tal, mas mesmo nesse local de festa, a gente bateu esse super papo que você confere com Felipe Valente. Alô, minha diretora, hoje Letícia, aperta o play aí, roda, Galeria Clipe Sexta Fora, Felipe Valente. Salve, salve, galera, estamos em mais um Sexta Fora, meu convidado é Felipe Valente. Olá. Uma honra conhecê-lo. Pô, obrigado, cara. Já ouvi falar, mas quero que você fale. Trabalho vindo pela Sony. Sim. Já não é o primeiro, mas fala da oportunidade de estar numa grande gravadora, de repente ver a possibilidade do teu trabalho ser divulgado o Brasil inteiro, de uma forma maior. Fala um pouco disso, Felipe. Cara, olha, eu durante muito tempo eu hesitei em assinar com gravadora, eu cheguei a receber proposta aqui, ali e tal, mas eu sempre tive um receio muito grande de me ligar a uma gravadora e eu ter limitações para fazer as coisas do jeito que eu acreditava. Rola um preconceito em relação a isso, né? Rola, rola. De você estar numa gravadora e ser, de repente, cerceado, o lance criativo, né? Então, eu negocio muitas coisas que dizem respeito à minha prática e exercício da minha profissão. Mas tem uma que eu não gosto de negociar, que é a minha liberdade criativa. Perfeito. Então, cara, essa coisa da liberdade criativa sempre mexeu muito comigo, sempre foi muito importante pra mim, principalmente porque eu sou o compositor das minhas canções e tal. Eu sou produtor também, então eu que faço os arranjos do meu disco. Uhum. Então, cara, eu sempre tive muito medo dessa coisa de me ligar a uma gravadora. Então, o que que acontece? Só que eu vi a experiência de outros amigos, músicos ligados à Sony, e que falavam, fizeram essa ponte, falavam muito bem do meu trabalho para o Maurício e para a Sony. Sim. Como é o caso do Leonardo Gonçalves, do Thiago Arraes e tal, e outros artistas. Então, e eles sempre falavam, olha, cara, tem um Valente aí que tá solto aí e tal, a Sony tá privilegiando gente que tem personalidade musical, que tá querendo fazer um trabalho com independência e tal, e eu acho que talvez surja daí uma boa parceria. Agora, e aí as coisas foram acontecendo. É perceptível hoje que a gente vê vários lançamentos nesse formato. Um formato que, não sei se o nome é esse, mas eu costumo dizer, hoje ouço a galera falar, meio indie, sabe? Meio maneira independente de compor, maneira independente de formatar a produção. E esse levante, a gente percebe no nosso meio, vários nomes assim. A que você atribui isso? Olha, eu acho que aqui no Brasil a gente dá uma confundida, assim, um pouco do que é música indie. Né? Pra fora do país, a música indie, ela não é só um modo independente de fazer. Sim. Mas é toda uma despretensão ao fazer. Perfeito. Ok? Perfeito. E ela tá muito ligada também à ideia do artista também ser um songwriter, entendeu? Sim. Ser um cara que faz as próprias músicas. Que se envolve com tudo. Se envolve e tal. Com tudo. Ele que faz tudo. Ele faz, às vezes, de maneira muito empírica. Sim. E faz também com recursos próprios, inclusive do ponto de vista tecnológico. Sim. Um estúdio na sua casa e tal, né? Então, mas assim, você não acha que no nosso meio tá rolando
vários nomes com essa característica? Eu acho que já tá rolando. Coisa que no passado não rolava. Não, não, não. Coisa que a indústria massificava de uma forma que esse tipo de iniciativa era mais difícil de ser vista. Mas eu acho que isso tá aberto para todo o mercado. Uhum. Porque, assim, o lance da música ter se tornado mais digital, né? Sim. Não só no sentido da divulgação, né? Como a gente está vendo hoje com todo esse processo de digitalização do comércio. Do próprio consumo das pessoas, mas, né? Mas digitalizar a música digitalizada no sentido da produção, sim, né? Antigamente, cara, você tinha que ter um estúdio grande, uhum, você tinha que ter uma mesa que custava 100 mil dólares. É. Então, o custo para se ter um estúdio era muito grande. Hoje em dia, uma placa de dois canais, um computador razoavelmente bom e um microfone, assim... Bom nível. Bom nível, um microfone de mil dólares. Você tem um estúdio vai dentro longe, de casa, você vai longe. É. Então as possibilidades são muito grandes. E isso aumentou a quantidade de pessoas que estão fazendo de maneira mais empírica. Não somente dentro do segmento da música gospel, mas também fora da música gospel, em todos os segmentos, né? Então eu acredito que isso acabou permeando um pouco a nossa modo de fazer música, que é a música mais para a igreja e tal. E eu acredito também que tem surgido uma geração, assim, interessante, pelo menos dos meus amigos, das pessoas que fazem parte do meu ciclo, de gente querendo fazer música com qualidade, com independência, uhum, e acreditando no máximo do seu potencial criativo, sem que agentes externos interfiram. Sim. Eu acho legal que a Sony, ela está se propondo a valorizar isso, ok? Ela tem os artistas também que são do mainstream, que são artistas excelentes, fazem trabalhos incríveis. Sim. Mas ela também está olhando para esse lado do mercado, que é um lado que tem muito a dizer e muito a oferecer para as pessoas. Sim. Quais são as tuas expectativas para 2017? A gente está terminando um ano, mas vem aí teu CD. Mas o que tem assim no teu coração acerca ministerial, daquilo que o Senhor colocou no teu coração, como expectativa para 2017, depois desse lançamento? Fruto de você se envolver numa grande gravadora, de prospectar teu trabalho para uma amplitude maior, você quer chegar onde? Quais são teus sonhos? O que, que você espera? Cara, a gente cria, nós fazemos muitos planos e projetamos uma série de coisas. Sim, todo mundo faz isso na vida profissional, né? Lógico, eu quero me apresentar mais vezes, eu quero me apresentar para públicos diferentes, eu quero me apresentar em eventos maiores, eu quero me apresentar... Você vai fazendo os planos, uhum, e vai... Mas, cara, eu estava ontem conversando com a minha esposa sobre isso, antes de vir para cá. A gente cria muitas possibilidades, mas a gente não controla muito as coisas. Não. Né? No fim das contas... As coisas dependem de outras coisas, né? De outras circunstâncias, né? Existem muitas variáveis em torno da questão e que você não controla elas. Então, essa é a primeira coisa. A segunda coisa é que eu estava conversando com a minha esposa sobre isso. Falar. Cara, a gente faz muitos planos assim que visam a questão profissional e tal. Mas eu falei assim, pô, eu tenho medo de me esquecer que no fim das contas, no frigir dos ovos, eu faço isso porque, na verdade, eu quero que as pessoas enxerguem, sei lá, um pouquinho do caráter de Cristo no que eu tô fazendo. Legal. Eu, desde o início, desde que eu comecei a ser um cantor profissional e tal, e que essa foi uma coisa que eu fui conduzido até aqui por Deus, eu não escolhi isso. Uhum. Quem conhece a minha história sabe que não era o que eu queria. Entendi. Mas desde que a minha história profissional começou com música, eu sempre pedi isso para Deus. Falei assim, Senhor, que as pessoas consigam enxergar qualquer coisa, não precisa ser muito, mas se enxergar alguma coisa do seu caráter, do amor que você tem pela humanidade, da maneira como você está o tempo inteiro em busca do homem. Se as pessoas conseguirem ver um pouquinho disso em qualquer música minha, no meu jeito de ser, no meu jeito de falar, tá bom, beleza. Tipo, cumpriu o objetivo. Cara, então eu penso assim, eu faço muitos planos, eu quero tocar para públicos maiores, quero tocar para outros públicos, quero tocar com a minha banda, né? Maneira. Vou tocar com a minha banda, pô. Duas guitarras, baixo e batera. Pô, imagina, uma delícia. Ótimo fazer isso tudo, né? Tocar com amigos. Mas eu queria muito que, no primeiro plano, assim, que as pessoas enxergassem, quem sabe, na beleza do que eu faço, na virtude do que tem na minha música, na minha musicalidade, das minhas composições, que as pessoas enxergassem alguma coisa do caráter de Cristo. Legal. Se elas verem alguma coisa assim, tá bom, tá joia. Tá legal. Joia. Felipe, foi um prazer estar contigo. Deus te abençoe muito. Prazer meu, cara. Valeu, brother. A gente se encontra. Felipe Valeu. Valente. Fique ligado. Valeu. 2017 chegou. Tem coisa boa por aqui. Você não pode perder. Volto já. Frágil.